Alô, alô. Alô, alô, boa tarde. Alô, alô, graças a Deus. Sabe quem fala alô, alô, graças a Deus? Ah, Inês Brasil. E aí, meu nome, tudo certo, velho? Olha só. Domingo, hora do almoço, tô esperando camarada meu chegar aqui, né? O Assir. Aí eu falei, ah, vou jogar um Uncharted. Por que não, né? Por que não, né? Tudo certo, meu novo? Hein? E aí, Tauan? Tauan perguntou, quem é essa pessoa? Essa pessoa é a Marina, Tauan. Ai, ai, domingueira louca, velho. Ô, meu Deus do céu, caiu a tampa do PC. Que susto, velho. Ai, vamos continuar aqui, galera. No Uncharted 4, pré-almoço de domingo. Vocês já almoçaram já? Tô esperando pra almoçar. Vixe Maria, começou a treta. E aí, Joe? Paramos aqui em Madagascar. E temos treta aqui já, viu? Certo que nem a matemática. Essa é boa, hein? Peraí, tinha uns malucos aqui, né? Não é pra eu ficar aqui moscando. Cara, tô meio com torcicolo, cara. Vocês já tiveram torcicolo na vida? Cadê os malucos? Ali, ó. Então, vem cá. Não é pra eu chegar de carro, né? Por que que eles não vêm comigo? Ah, eles já vieram comigo. Cadê eles? Cadê meus brother? Ah, estão aqui já no matagal já. Menomus, o que que você ia fazer de almoço? Eu ia almoçar na casa do Assir, porque a mãe do Assir sempre faz os almoços nervoso. Só que daí eu descobri que a mãe dele não vai fazer almoço hoje. Então daí eu. Olha o cara amarrando o tênis, velho. Então daí eu falei, quer saber? Então cola aí, a gente vê o que a gente faz. Enquanto a gente não faz, eu jogo um Uncharted. Ó, tem snipers. O que, que você ia fazer de almoço, meu nome? Fala pra mim. Cara, seria legal. Acho que é no. No. No Mass Effect tem um esquema. Que você pode comandar a tua equipe, né? Pra fazer as paradas. Olha lá, mais um cara lá, vou marcar. Nossa, não acredito que deu certo isso. Véi, vou fazer um feijãozinho tropeiro com uma linguiçinha toscana. Nossa, aí sim, hein? O cara já é outro nível já do bagulho. O cara já é outro nível já do bagulho, véi. Ai, cara, o sniper tá nervosão aqui, né? Tá, pra eu pegar aquele cara ali. Eles estão numa linha aqui. Abaixa, Nathan. Que eu tenho que pegar os caras, tipo, um fora da linha de visão do outro, né? Ó, quando o Sam fala isso, é que ele tá disposto a ajudar. Abaixa, velho. Abaixa, velho. Good. Place looks empty. I'd like to get it over with and move on. Um detonador ali. Vem aqui, Drow. All right, then. Podia ter um esqueminha de jogar pedra, né? Ô louco, Tauan. Família é massa pra caralho. Hang on. Ai, me vira. Já era. Fudeu. Fudeu grande. Esse detonador aqui. Ah, agora ficou boa a história. Nossa, é muito caro, é muito caro. Não, não dá, não dá, não dá. Não. Sobe, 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 sobe. Entra. Cara, o sistema de cover desse jogo. O sniper. Nossa, tem sniper pra caralho. Vou morrer.
morrer, cara. Não tem nem o que fazer. Se esconde, irmão. Se esconde. Recupera a vida. E aí, CS, mano? CS, mano, meu querido. Sai da frente, por favor. Ó, que pet shop, hein? Que pet shop, hein? Mais um pet shop. Só treteira. O cara é muito ninja. Aqui é Nathan Drake, né? Aqui é Nathan Drake, rapá. Aqui não é tuas nega, não. Deu pra ti. Baixo astral. Não sei por que eu tô com essa música na cabeça, galera. Sabia? Vocês conhecem essa música? Não, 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 não. Quando eu ando assim. Opa, cordinha, cordinha. Sobe na cordinha, sobe na cordinha, Nathan. Ai, acho que eu morri. Virei bonecão do posto. Preciso avisar o brother lá. Tem um brother no Facebook perguntando por que eu não upo as lives no YouTube. Mal sabe ele que isso já está sendo feito. Tudo bem, lindo. Só briga. Falam que eu sou antissocial. É, família às vezes pode ser treta, mas família é massa, tá lá. Tem dois malucos ali. Nossa, tem que segurar círculo pra ele. Pra ele passar o. Nossa, eu acabei de ver uma piada com isso, cara, do Uncharted não tá acessível ao Xbox One, que a galera é foda. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Isso é o mais legal desse jogo, esse sistema dele roubar a arma. Opa, peguei um troféu. Tá. Não. Então, Talão, mas o brother tá no Facebook, tem que ir lá responder ele no Facebook. Opa, opa, opa. Muito obrigado pelo comando aí, Talão. Pelo primeiro comando. Pelo primeiro comando da capital. Ô, louco, Tauan, você tá muito nervoso, cara. Que é isso? Puta, o maluco foi pra lá. Tá, tem um cara aqui em cima. Vai dar errado, minha ideia. Minha ideia deu totalmente errada. É claro que não. Vem aqui, Joe. Vem aqui, Joe. Vem aqui, Joe. Valeu, Menomo. A galera pediu... Assim, Menomo, só pra deixar claro. Você pode assistir as lives. Na Twitch. Na verdade... É até melhor, assim, porque você tem o replay do chat. Entre outras delícias de morango. Só que eu sei que para algumas pessoas o Twitch não funciona direito. E aí, Augusto, tudo certo? E aí essas pessoas pediram. E eu passei a upar as lives no YouTube. Eu fiz um canal assim, porque, na verdade, eu não sei se vocês manjam. Augusto, você é o rapaz do oi. Você passa, dá um oi, nunca fica pra janta. Nossa, o que foi isso, velho? Ah, é o trampo deles, né? Os caras tão dinamitando essa área, né? Não fui eu que chamei a atenção, não. Sobe, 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 Nathan. Sobe, Nathan. Então, tem uns malucos que estão aqui, né? Quero pegar os malucos. O que, que foi, Léo? Né? Opa. Xablau.
A Marina fala, Tawan. Ela tá de boa aqui agora. Ih, me viro. Fodeu. Dois pet shop. Opa, granadinha. Ó, um fal. Ó, esse fuzil aqui é o fuzil nacional, né? Sim, não que seja exatamente o mesmo, né? Mas é um da família de fuzil que o Exército Brasileiro usa, galera. E aí, Sakura? Falei com seu irmão esses dias, Sakura. Vai, Nathan. Vai, véi. O cara vai atirar em você, mano. Esse risco vermelho é a mira laser dos caras. Morri de novo. É a mira dos snipers pra atirar em mim. Ah, ele não consegue atirar, né? Porque eu sou muito sexy. Como é que sobe lá? Trocar ideia com os caras. Ali, velho. O cara tá ali. Quando eu ando assim, meio down. Dá pra pegar o cara daqui ou não? Dá. Tá, deixa eu pegar o sniper dele. Eu vou matar os caras tudo aqui de cima, né? Oi? Se você deixar o áudio aí, as pessoas vão ouvir o eco de você vendo a própria live. Não interfere. Quem tá atirando em mim, velho? Aqui. Ixi, acabou a munição? Acabou a munição. Ah, a gente trocou ideia rapidinho, Sakura. Foi de boa. Cadê os caras? Cadê os irmãos? Vai tomar no seu cu, irmão. Sai daqui, senão vou morrer. Essa é a regra da vida. Você tá na guerra, você toma tiro. O mundo fica cinza. Você sai, respira uns 2 segundos, espera o mundo ficar colorido e pode voltar. Sempre foi assim. Olha o maluco ali. Pet Shop. Cara, dá pra subir mais essa torre ainda, não dá? Tipo, tinha mais maluco aqui. Ah, não só dá pra subir, como tem que subir. Tá vendo a cordinha aqui, ó? Essa cordinha aqui é pra eu dar um... Manja? Vocês manjam? Ali. Ai, tomei tiro. Valeu, Augusto. Mando sim. Não, era melhor o outro sniper. Essa arma aqui é um tiro só, em qualquer parte do corpo, não precisa da pet shop. Cadê os malucos? Ai! Não vi a granada, não morri, eu sou Nathan Drake, eu sou imune a granada só, recupera rapidão. Toma a granadada e faz... Ah, sim, CS, mano, sim, só passar. Isso aí seria do... Do Quake, você fala? Ah, mas eu não ligo pelo realismo, cara. O que me interessa é a diversão.
Ela tá mirando nos caras, nem precisa mirar, velho. Só acertar no corpo já era, já entrega a paçoca toda. Ó. Tetinha essa arma. Ela tinha ali um... Eu tinha que ir pra cima aqui, mas é melhor eu matar um número maior de cara antes de querer ir pra cima. Olha o sniper. Então, isso aqui que tá como FAL, né? Pra vocês terem uma ideia aqui, galera, pra quem curte aí o exército. O Brasil aqui, o principal fuzil do exército brasileiro... Não deve ser o mesmo modelo, eu teria que ver aqui. Deixa eu dar uma olhada na carinha dele. Cara, é bem parecido. Esse fuzil que o Nathan tá usando, talvez tenha uma galera que manja mais que eu, porque eu só fiz tiro de guerra, né? Fazendo altos nadas. Ah, já acabou a treta? Não, mas eu quero lá em cima, lá. Quero pegar a cordinha. Será que dá pra ir? Vai. Cara, ele não... Eu achei que ele pegava naquela janela ali. Tá ligado, tipo, criança se afogando no raso, assim, ó? É tipo o Nathan aqui, ó. Ai, ai. Ai, gente, os caras olhando pro cara e o cara pendurado, como se fosse mó alto. Quero subir lá em riba, deve ter até tesouro. Então, aí o exército brasileiro usa o mosquefal. Nathan vai aqui ou não? Se eu segurar pro lado? Então, esse lance de ser resistente à água, areia e barro, Tauan, é o grande destaque do... O grande destaque da AK-47, ó. Delícia de morango. Mas acho que a gente vai ter que ir lá pegar o carro, né? É, vamos lá, matamos todo mundo. É, a AK-47, não a faca AK-47, que também é incrível, né? Mas a... Parece que Nadine não deu up on excavation by explosions. Rafe can't be happy about that. I don't think Rafe has much of a say in the matter. É, eles estão explodindo, né? Aquelas explosões que estavam ali é porque a gente podia... Durante a história, né, eles mostraram que a Nadine está destruindo toda essa área aqui. Pessoal, muito obrigado por todo mundo que chegou aí. É... Não esperava todos vocês nesse horário aí de almoço, né? A gente esperando aqui para dar aquela arrancada nervosa. Se você, por um acaso, está aí na live e não está trocando ideia, mas está aí assistindo e não conhecia o canal, peço, please, para a gente ativar junto aqui o poder do Terry Bogard. Clica no coração aí para dar um follow no canal, seguir o canal e saber quando eu entro nas lives. Sendo que o ideal é ter instalado no celular o aplicativo da... Jesus, esses piratas realmente precisam trabalhar na sua infraestrutura. Agora, como nós saímos daqui? Instalar o aplicativo da Twitch pra te avisar quando você tá entrando. Quando eu estaria entrando. Acho que eu vou derrubar a parada agora, né? Quando eu ando assim, meio down... Então, a AK-47, ela chega a conseguir atirar... Ela chega a conseguir atirar debaixo da água com barro, assim. É. Ah, e a AK foi inventada o quê? Nos anos 70? É um puta rifle, meu. Puta rifle bom, cara. Agora que eu entendi, a gente vai fazer uma rampinha aqui. Uma rampinha. Você tá no canto da live ali, ó. Toda friozinho ali. Again with the winch, Sully. Pretty handy, right? I wasn't against getting the winch. I was against getting ripped off. Let's see here. All right, happy hunting. Não dá pra eu entrar nessa parada? É, não é GTA, né?
E aí, Richard, tudo certo? O pessoal tá falando pra você falar alguma coisa, Marina. Não sei se dá pra vocês ouvirem ela aí, galera, que ela tá. Sully, just how well do you know Nadine? Why? I was thinking maybe you can contact her, convince her to call off her goons. Yeah, right. What if we promise her a bigger cut than Rafe? No, that's not how she operates. She's more of a money up front kind of mercenary. Rafe's got the advantage there. Look, shoreline. Yeah, they're definitely going all in, aren't they? And getting awful close to that volcano. Thinking the same damn thing. But they found the treasure. Como fazendo? Well, look, they're searching every inch of this place. If they'd found it already, they wouldn't be searched. Yeah. Well, you're right. Isso é uma boa, hein? Hey, Sam. If you don't mind me asking, how'd you pass the time in prison? You know, reading, mostly. There was this one guard saw me as a charity case, I guess. He'd check out books from the library for me. So what'd you read? History, especially anything related to Avery and other pirates. Just in case, you know. Sure. But you know, besides books, push-ups, smoking, trying to stay out of fights between rival gangs. It's a whole lot of thinking. Galera, olha que da hora isso. Sam, if you had a guard doing you favors, why didn't you use him to get word to us? Oh, I tried. I asked him to mail a letter to your P.O. box. I never got it. That would be because the warden saw it. I got busted up pretty bad and never saw that guard again. Jesus. I got my own back when the warden decided to room me with Alcazar. That didn't turn out how he expected. A água vai limpar a roda. Well, come to think of it, I actually dealt with Alcazar a few decades ago, even before I met you two. Oh, shit. How are you still alive? Olha que massa. Well, he wasn't quite the man he is today. Still working his way up the criminal ladder then. I sold his boss a few woodcut prints I'd smuggled out of Japan. He was into shoguns and such. Alcazar was the go-between. What was he like? Soft-spoken, but intense. Like you could explode at the slightest provocation. Well, he hasn't changed much then, has he? I got my money and got the hell out of there. Hey, come on, come on! No. Okay! Okay, here we go. And he's got the steering wheel sticking out. Oh, valeu, follow aí. Please don't take me seriously. Hey, man, what's with the wheel? And the pirate says back. Tawan, só lembrando, né? Fica esperto. Ixi, é muito, muito grande esse travesseiro. Hã? Nossa, pega lá pra nós. Sério? Ô, louco, pega lá pra nós, irmão. Muito obrigado. Vocês viram que a ESL vai estar no Brasil agora, oficialmente, vai ter live e torneio com certa frequência? Hey, is that a well? Well, well, well. Get it? You know, because it's a well. Ah, dá pra eu descer aqui? Hey, what are you doing? Might come in handy. Ó, almofadinha de avião aqui, ó. Agora eu tô totalmente avionado, né? Levar a cordinha. Nossa, tem um lugar secret aqui. Pessoas mortas. Nossa, é infinita a corda, velho. Agora ele parou com a corda. Ixi, bugou. Bugou. Bugou total.
Aí, soltei a corda. Não deu muito certo essa almofada não, viu? Deixa eu aumentar o volume aqui. O volume não, deixa eu aumentar o... Pronto. E aí, Richard Marx? Dá pra eu ler? 11 de junho de 1762. Os sinais de fogo estavam acesos ontem à noite, e como um relógio, outro grupo de pretensos caçadores de recompensas e glória passou inadvertidamente pelo nosso acampamento. Eles provocaram uma boa briga, matando alguns dos nossos colegas, mas o resultado nunca esteve em dúvida. Dois regimentos enviados pela Companhia das Índias Orientais, Companhia das Índias Orientais, que quem estudou história no colégio já viu, né? E aí, Julian Gregark, velho, tudo certo? Bem-vindo aí, mano. Esse horáriozinho de almoço aí. Dois regimentos enviados pela Companhia das Índias Orientais foram derrotados em 2 dias. Para seu próprio bem, espero que tenha aprendido a lição. O seu fanático, Tenente Sherwood, viveu o suficiente para caluniar o Capitão Avery, prometendo-nos uma boa parte da recompensa e um perdão total em troca do paradeiro de Avery. Avery está nos oferecendo algo melhor que ouro, eu disse, justo antes de dar um fim a seus insultos com a minha espada. Sem contar nossas perdas, pois esse grupo de porcos ingleses, bem mais equipado que o anterior, daremos um bom uso às suas botas e pistolas. Símbolo de Thomas Teal. É uma carta de um pirata aqui, que foi morto aqui, né, na parada. E aí, please don't take me seriously. Please. Ah, era aqui, ó, que eu tinha que trazer a cordinha. Tem que voltar lá buscar. Mas será que eu vou derrubar essa caverna? Ah, tá. Pra eu subir ali. Como tem água aqui. A Luminosity, né? Luminosity tem, eles estão em primeiro agora, né? Do mundo, né? Deixa eu trazer o carro mais perto, que acho que foi melhor. Dá pra sair ou não? Eu ando assim, meio down. Ele pula aqui? Ah, eu tenho que achar um tamanho da cordinha que não... Passa, negão. Passa, lourinha. Quero ver você passar no Uncharted da cordinha. Ah, moleque. Bom esse Nathan. Moleque bom esse Nathaniel. Olha lá, ó. Desce o pau, ó. Ataque, eu ia ficar aqui dentro. Ah, rapá. Esse é o Nathan Drake que eu conheço desde quando a gente era criança. Agora eu vou pular do pau grande aqui no chão e vou grudar no pau na parede, ó. Ah, isso aí. Você encontrou um tesouro. Cilindro de peltre para a carta. O que mais que será que dá pra fazer com um cilindrão gostoso desse? Valeu, please. Obrigadão aí, cara. Boa final lá. Ah, falando nisso, galera, eu terei novidades essa semana aí, viu? Talvez, se tudo der certo, nós vamos transmitir aqui, no meu canal vai ser, vamos fazer a transmissão oficial do Stunfest, que é um torneio Premier de Street Fighter V na semana que vem. Com narração minha e do Keoma. Aí, CS, mano. Como é que você pegou os códigos? Ah, já tá aprovado, cara. Já tá aprovado? Olha lá, velho. Gui, acho que é delivery. E Gui. Olha lá, galera. Olha a paçoca, ó. Pra quem é sub aí. Já temos os ícones funcionando. Eu não tinha. Eu tava esperando a aprovação. Eu nem sabia que tinha sido aprovado ainda. CS, mano. Valeu, cara. Grandes bosta. Curtiram os ícones aí, galera? E aí, Léo? Que é o Sassa, Léo. Cara, só pegar o negócio ali mesmo.
Eu tava esperando a aprovação da Twitch, não vi que tinha saído ainda. Depois eu coloco no canal ali na descrição. Olha aqui, cara. Nossa, muda totalmente a dirigibilidade do carro que tá na areia. Ué, onde eu vou aqui? Não, velho. O quê? Tô dando ré, eu sou radical. Não é aqui que tem que vir? Eu acho que eu vou rampar loucamente aqui. O que você acha? Hum? Não, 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 não. Quando eu ando assim, meio down. Cara, olha essa tela. Eu tinha visto um gráfico tão bonito assim, mano? Na sua vida? Tomb Raider é bonito pra caramba mesmo. Buckle up, everybody! See that smoke? Shoreline, slow down. Que fumaça. Ué, pra lá ou pra cá que eu tenho que ir? Valeu, Richard. Valeu, Richard. Eu pretendo terminar o Uncharted logo, cara. Na verdade, eu não joguei tanto quanto eu gostaria ainda. Acho que é aqui mesmo. Mas terminando o Uncharted, eu já quero voltar pro Dark Souls 3, porque, né? Mais um momento de treta aqui. Eles não ouvem, porque eu sou muito furtivo. O mercado de mercenários não é mais o mesmo, né, Má? Foi melhor, né? Não, véi. O que você tá fazendo, Nathaniel? Ó, bem na rabeta. Opa, tem uma 12 aqui, hein? Copo d'água, uma 12 não se nega a ninguém. Depois, se quiser, que dropou pra tu. Ah, valeu, Richard. Obrigadão, cara. Obrigadão. Tá perplexo? Só corrigir o teu português aí, Gilberto. É perplexo que fala. Sai, Nathan. Deixa eu ficar na frente. Ó, esse é o momento mais gostoso do Uncharted. Ó. Em três, então? Fazer trenzinho? Vem. Carreta. Vai no mato aí. Vai no mato ou, em inglês, go to the mate. Tem esse cara aqui. Ele não me vê porque é videogames, né? Esse jogo realmente tem algumas coisas do sistema de cover dele que é meio gambiarrinha, né? Tem um glitch da opressão, você mata o cara com um golpe. Acho que já arrumaram esse glitch, é o glitch do... Cara, isso que eu quero ver se dá pra fazer, ó. Vai vendo. Aí, finalmente conseguiu o que eu queria, cara. Limpar uma tela inteira. Tem uma pistola boa aqui. Ele dropou a pistola que dá um hit kill. Você tá falando aquele glitch que você equipa a machadinha e pega a magia de fogo. E aí você mata o cara com um golpe. Dá um riposte, né? Um riposte ou um backstab e o cara morre.
Independente do que ele tenha equipado, Léo. É, tinham me falado que tinham corrigido esse bug. Meu, a Namco Bandai já corrigiu algum bug no Dark Souls 3, cara? Porque eu já vi vários bugs e que a galera falou que ia corrigir. Opa! Isso aqui é uma equipe sincronizada, viu? O cara entra junto no carro, velho. Valeu, galera. Bom domingo pra todo mundo que tá junto aí. Obrigado, pessoal, que tá chegando na live. Acho que aqui eu morro, né? Se estiver curtindo, quiser clicar no coraçãozinho, deixar aquele follow da delícia, da amargura. Tem uma caverna ali, cara. É lógico. É tipo estacionamento isso aqui, né? Você entra aqui, ó, passa na canaleta aqui, já paguei o estacionamento. R$ 7, é shopping VIP. E aí, Joca? Tudo certo, cara? Obrigado, Joca. Seja bem-vindo. Você é brasileiro ou é de Portugal, Joca? É de Portugal, Joca? Hey, come on, okay. Valeu, fa. Valeu, falo, tava. E aí vai cair. Bem-vindo, Joca. Obrigado, pessoal de Portugal. Joca, o Tidus, que é de Portugal também. Muito obrigado, galera de Portugal, por estar aqui na live. Olha o CS, mano, curtindo com as. Nossa, a Sakura tá sozinha em casa. O que que a gente faz quando a gente fica sozinho em casa, Má? Totalmente sozinha. A pessoa fica totalmente sozinha em casa. Nem te conto. Coisa mais legal que eu gostava quando eu ficava totalmente sozinho na sala é cagar no meio da sala. Ficar em casa. Vai lá e caga na sala. Ah, tô sozinho mesmo. Puta, já fiz bosta já. Obrigadão, Joca. Muito obrigado mesmo. Obrigado, Joca. Vou começar a falar com português de Portugal pra te agradecer, Joca. Ficou muito grato. O CS Mano falou que correr pelado em casa. Correr pelado. Por que correr? Correr pelado é difícil, cara. Que às vezes sem querer você. Sabe que o homem tem um problema, né? Existe um problema na hombridade que é quando você tá andando de boa e aí sem querer, na hora que você tá voltando o movimento natural do braço. Você dá um peteleco com o dedão nas bolas, cara. Meu Deus, como dói, cara. Opa, mais um amigão aqui. Cara, esses soldados, velho. Vocês lembram dos soldados dos Trapalhões ou soldados do programa do Didi? Os caras se vestem soldados do Didi, velho. Igualzinho. A Sakura falou que fica o dia inteiro no PC. Será que a gente vai conseguir fechar mais uma tela aqui sem ninguém ver? Se eu conseguisse trabalhar em equipe, né? Se meus amigos servissem pra alguma coisa. Por que que os caras vêm junto, né? Serve porra nenhuma os caras virem junto. Tô esperando o brother lá olhar pra fora. Porque eles estão suspeitos, né? Estão suspeitando de mim. Posso, mas. Não cansa, não. Ainda tem gente? Então. Ah, não. Tá limpo, tá limpo. O Tawan falou que dorme pelado quando tá sozinho em casa. Cara, quando tá calor, eu durmo pelado sempre. Sakura, eu não joguei Overwatch. Me parece que tá muito bom. Me parece que tá muito bom. Mas eu realmente não joguei Overwatch. Não dá pra jogar tudo, né? Se a gente ficar sassaricando de jogo em jogo só pra conferir.
Gostou da palavra, né? Sassaricando, né? Palavra legal. É, a gente acaba num. Mesma coisa aí, eu tô louco pra jogar Dark Souls, tô louco pra jogar Dark Souls. Mas se eu não terminar o Uncharted agora, preferencialmente até terça-feira, estou fodido. Galera, preciso comentar um negócio pra vocês, viu? Talvez role uma mudança drástica na minha vida aí nas próximas semanas, hein? E aí, talvez afete de leve as lives. As lives talvez deem um tempo e depois volte. Mas eu não sei se eu vou conseguir continuar transmitindo com a mesma qualidade de imagem que eu transmito atualmente. Devido à inacessibilidade da internet que eu tenho atualmente. Mas muita coisa disso vocês já sabem, né? Que eu tenho comentado com a galera da live aí. E aí, Lima, tudo certo? Lima, as lives de Street Fighter comigo jogando, eu não sei exatamente quando volta, tá? Mas provavelmente no final de semana da semana que vem, eu vou fazer a transmissão aqui. Eu fui convidado para fazer a transmissão oficial do Stanfest em português. Então no final da semana, no final de semana, no próximo final de semana, a gente deve transmitir o Stanfest aqui, provavelmente eu e o Keoma narrando. Cara, onde eu vou? Cara, não sei onde eu tenho que ir, cara. Bom, eu entrei por lá, então eu não devo ter que voltar e vir pra cá. Vamos ver pra lá. Ali eu já fui, né? Não. Aqui é da onde eu vim, sim. Será que é aqui? Não é, acho que é daqui de onde eu vim mesmo. Vamos lá ver. Vamos lá, carro lá. Não tem mapa. Não, sorry. Experiencing a little turbulence. Sorry, pump. Quase. Check it out, boys. What is it? Cara, pior que acho que tá certo, acho que era pra cá mesmo. Valeu, Lima. Além disso, Lima, logo logo eu vou estar organizando um torneio com os melhores jogadores de Street aqui na live. Remember some of the basics of the CQC. Só pra pegar o bagulho aqui. Ah, lá. Hey guys, there's another tower just over the hill. See any shoreline marks? Can't tell. Meu, impressionante, né? Olha a draw distance disso aqui, cara. Se bem que essa draw distance é tão grande. Vocês sabem que é draw distance, galera? A draw distance é tão grande aqui que talvez a partir de um ponto ela seja. Não, não é uma textura estática. Tudo nesse jogo é real time. Não só tudo nesse jogo é real time, como até as cutscenes desse jogo são real time. Uma cutscene ou outra que é vídeo pré-pronto. Ué, que é isso? Ah, dá pra trocar ideia com ele. Look at this. Quite the view. Just keep waiting to wake up and find myself in solitary or something. It's all some kind of dream. Sam. Oh, no, no guilt trip. I'm just. Let's go find this thing. You bet. Tá, é pra lá que a gente tem que ir, né? Na outra torre. Pula no carro, já pula no carro. Grande bosta. Curtiu o CS, mano? Galera, me fala uma coisa. Ficou bom? Valeu, Lima. Lima, não sei se você já é follow no canal. Se não é, eu peço, por favor, aquela clicadinha gostosa pra seguir o canal. E eu juro pra vocês, galera, que se essas mudanças que eu tô falando forem acontecer, vão ser grandes mudanças mesmo. Mas aí eu aviso todos vocês.
Ô, César, mano, você achou que ficou um tamanho bom? Do grande boss? How medieval. Yeah. Well, you don't put up a drawbridge unless you're trying to keep people out. Or protect something inside. Um cavalinho. Um cavalinho. Recognize this one? I do, actually. Anne Bonny. Operated out of the Caribbean. Thought she died in jail. At least that's what the stories tell us. Right. Avery must have invited her too. Ah, legal o feedback aí, galera. Eu vou falar com o Valdeir. Eu acho que talvez o certo seja a gente tirar a mãozinha da placa e ficar só com o texto. Pra poder aumentar o tamanho do texto. Puta, a câmera tá fixa aqui? Não. Mas como é que eles estão lá já? A cordinha ali. Tá. Quando eu ando assim, meio down. Ainda não sei, Léo. Ainda não sei, Léo. There's a massive tower just past the drawbridge. Biggest one yet. All right, I'm up. Bingo. Sam. You got this? Mm-hmm. I see a few. I'm bringing the car closer. Tá bem frio, Tauã. Teve outros dias bem mais frio, ainda não tá tão frio não, mas tá friozinho. Por que eu subo ali, cara? Por aqui não é. Que? Exatamente isso, CS Mano. A grande mudança na minha vida é o CS Mano desse Fromer. Vou virar mulher e fazer um canal de maquiagem. Cara, o que eu tenho que fazer aqui? A gente vai puxar a ponte com o carro? Posso arrastar a caixa de novo. Boa. Achei que a caixa tinha quebrado, velho. A galera falou que está no modo avião. É só no stand-by, hein? Exatamente, Menomos. Cara, tá aí, né? Será que o Duda Molinos tem canal de maquiagem? Não tem, né? Esses caras do mercado tradicional não vão querer ensinar as paradas. Eles não têm essa mentalidade de colaborativa. É da boss aqui. Vai quebrar, vai cair, vai fazer barulho, vai aparecer um monte de cara e vai aparecer uns aliens. Olha lá, tá vendo? Lógico, né? Olha só, meus amigos me ajudando de verdade no jogo. Ah, jogo no geral, os companheiros é sempre bosta. Opa, acertei um pet shot nervoso ali. Por que que tá... Ah, é aquele tanque ali.
Nossa, é muito caro, vou morrer. Ai, eu joguei a granada em mim mesmo. Não morreu. Descobre aí, velho. Tem cara aqui? Tem cara aqui? Morri. No Left 4 Dead eles funcionam. Aqui já voltou com os caras metade morto já. Ah, eu posso continuar descendo a ponte enquanto tá rolando a treta? Eles avisam, claro. Ah, tem um sniper ali. Esse que é a treta. Cara aqui? Você tem cara aqui? Como? Olha lá, o outro cara morreu. Só deu relar no outro cara morreu. Essas armas de one hit kill é maravilha, né? Putz, tô sem munição. Agora eu tenho munição. Parece que o jogo virou, né, gente? É. Escondidinho ali, né? Ó, eu não gosto muito de... Não tô gostando muito dessa enrolação, não. Amigão, vem cá, vamos trocar uma ideia. Bem de perto. Você não quer ser meu amigo? Cadê o cara? Vem cá, vamos ser brother. Vamos ser brother, otário. Vai lá pra baixo, rapá. Acabou, né? É uma sniper isso aqui? É. Vambora, velho. Vamos descer a cordinha, né? Vamos descer a cordinha. Pulou no caminhão lá. Começa tudo de novo se eu cair e morrer. Sobe aí, Nathan. Ô. Ô, tio. Aí vai chegar mais cara, daí dura 4 horas esse jogo, daí por isso que o jogo tem 14 horas, porque tem uma cena que é 4 horas de repetição. Aí agora sim, agora eu senti vantagem. Pô, eu queria descer daqui, cara. Queria radicalizar, entendeu? Aí, ó, radicalizei. Radicalizei. Nossa, o cara esperando, tudo certinho, bonitinho. Se quiser divulgar aí, CS, mano, pode divulgar, brother. Não tem problema não, pode fazer jabá, CS, mano, não tem problema não. Big tower on a volcano. Looks like the end's in sight, huh? Parece que é aqui mesmo. Cara, eu imagino o tanto de tesouro que tem nessa área. Não, não é nitpick, mas Avery spent all that money on towers. Would it have killed him to put a guardrail up here? Let's not get stuck here. Worth a try. A gente vai ter que amarrar lá, mesmo esquema, vai. I'll take a look around. I'll take a look around. How much do you owe,
Como é que você tá? Ah, eu tô bem, e você? Eu tô com a Look Around. Olha quem está aí, a espreta, se não é a van. Take a look around. Nossa senhora, deixa eu rasgar o cu. É ou não é? Que horror, né, Brasil? Olha, mas apesar de ser videogame, eu sou uma pessoa muito caprichosa, ó. Faz duas vezes, acorda. Vou passar mais uma, ó. A perna dele é... não vai dar? Dá assim, ó. Olha lá. Ó. Prende aí, Nathan. Olha lá. There we go. Ó. Agora... vamos descer. Esquibunda no barro. Pular direto no carro. Meu, será que o jepeiro faz isso mesmo? É assim que funciona? Daí o... ó. Fazendo no medo, deve dar dentro do carro isso. Oh. Nossa! Era, né? Ok, cena do trem do Uncharted 2. Quase lá. Sobe, velho. Não tá aparecendo nada pra ele subir. Nossa, que massa. Vamos voltar e vamos puxar o carro, velho. Que massa. Que massa. E essa ponte aqui? Uou! Como é que eles voltam, né? Pois é, Léo. Ah, mas uma árvore aguenta aquilo ali, cara. Uma árvore daquele jeito ali. Aguenta sim, é forte sim, cara. Nesse sentido é forte. Nossa, que cinemática. Eu tô jogando e a parada é cinemática. Doideira louca. Doideira pura. Olha os mosquitos. Olha os mosquitos. Sam, give me a hand with this. Yeah. Esse é um total caminho sem volta. Ixi, vários explosivos ali. Back here. Sam? Yeah. Let's do this. Damn. It's breaked over. All right, let's look around. Os caras já explodiram meio mundo. Hey, come on, come on. Okay. Valeu o follow, Paulo. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigadão pelo follow. Qualquer dúvida, quiser trocar ideia, o pessoal tá aí, eu também tô por aqui. Tunero Nero Night for you. Como é isso? Vou explodir, né? Ah, é lançar barril de pólvora? Nossa, nem é... ó, nem é perigoso não, né? Tem um monte de barril de pólvora aqui, eu vou lançar um ali, ó. É
Heads up! Eu não queria dar tiro com essa arma. Jesus! I said heads up! Algum motivo, Tauan? Olha lá, isso sim é caminho sem volta. Eles vão passar e... volta a porta inteira. Nossa, queria morar aqui, cara. Dá pra alugar de boa. Onde será que deve estar o condomínio aqui? Vamos descer aqui. Estou tomando muito cuidado, a qualquer momento. There are so many beetles. É o meu irmão, ele foi na frente. Beetles. É o meu irmão, ele foi na frente. Opa! Os caras são muito bons, velho. Os caras é moleque doido. Os caras é 13, irmão. Ó, a troca pra... Pessoal, tudo isso aqui é real time. Ué, o que ia aparecer uma animação ali? Deixa eu ver. Eu acho que é pra entrar no modo foto. Uou! Magnificent! Não vejo um treasure, though. Coming! Mais pra frente só, Tauan. Por enquanto ainda não. Mais pra frente, sim. Curtiu, CS, mano? Você pode usar isso em outros canais, tá, CS, mano? Qualquer canal que você entrar, por você ser sub do meu canal na Twitch. E aí, Maicon Juba, tudo certo? Você pode usar os meus emoticons. Ó, são Dimas. Então, o que temos? Mais sigils. Esse é o nosso Avery. Thomas too. And that's It's Adam Baldridge. It's Joseph Farrell, and it's Richard Warren. Hmm. Pirate captains. All right, so maybe your pirate pool theory wasn't so ridiculous after all. All right, so let's see. What do you think the trick is here? Gotta push a button, pull something. Perto dos bagos dele. Maybe one of the arms. Or... Give it a shot. Come on. What? Maybe you're done fondling poor St. Dismas. I think you might want to come take a look at this. Trapezoid. Trapézio descendente? The crown is King's Bay. We got ourselves a map, gentlemen. Hector, you're a goddamn genius. Hear that, Nate? Genius. Yeah, yeah. Okay, so if we're here. Cadê minha cadeira de X-Racer com a minha almofadinha aqui? Pro, sei lá, streamer de LOL. Oh, I mean, a treasure's gotta be in one of them, right? Yeah, but which one? I count 12 towers. Hey, Victor? Huh? You didn't start smoking cigarettes by any chance, did you? Looks like we're not the first. Cachorro cigarro aceso, velho. Ixi, é treta. Oh, sui! Oh, tsugoi, né? Ah, os cara tá de brincanagem com a minha face. Tiro na rabeta, rapá. Nossa, o maluco tá de 12, velho. Cara, me dá essa 12 aqui, rapaz. Ah lá, o cara...
O cara resiste. Ai, remove. Deixa eu morrer. Ah, agora eu fui surpreendido. Michael Juba, eu não sei se eu vou pegar Doom, cara, porque eu preciso pegar Uncharted e voltar pro maravilhoso mundo de Dark Souls, cara. Cadê o gordo? Parece que deu certo esse meu tiro na tua cara, né? Seu otário, me dá essa 12 aqui, que aqui é pequeno, eu vou chegar tudo perto dos caras, só de 12, velho. Não vou ficar pensando muito não, ó. Eu desço, entendeu? Rolo, ó. Rolo, dou bom dia e 12 na rabeta. Subo, rolo e 12 na cara. 12, ah, não vai dar soco não, irmão. Vai dar soco não, irmão. Vixe Maria. Tem mais cara do que eu imaginava aqui. Opa, você caiu aqui? Ah, é o Sullivan. Deixa eu conversar com esse brother aqui, ó. Amigão, dá licença. Dá pra dar um tiro de 12 em você? Você também aqui, ó. Aí tá, ele tá armando. Opa, dá licença. Amigão, dá licença. Ah, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Caralho, tem uma metranca dourada ali. Amigo, por favor, mais comportamento da sua família aqui, viu? Deixa eu recarregar, que eu tenho 4 tiros. 1, 2. Dá licença, brother. 1. Ah, legal, legal, legal. Vamos conversar aqui. E a gente tá andando aqui, andando no meio de vários cocôs de cavalo, né? Vocês estão vendo aqui, ó, os cocôzinhos no chão. Ah, meu amigo, como você pensa que você é, rapaz? Eu sou o protagonista do jogo, você nem foi modelado direito e vem querer dar soco na minha cara. Ah, uma vergonha na sua cara, rapaz. Você não tem nem 47 mil polígono. E aí, Gé, 007, tudo certo? Deixa eu ver o que é isso aqui, é um... Ah, nossa granada. Eu vou andar... Não, deixa eu levar essa nossa granada que uma hora eu vou usar. Tem munição pra ele por aqui? Uma sniper. A sniper é melhor. Os caras estão trocando ideia aqui. Michael, acho que eu te respondi, né, Michael Jubes? Michael Jubes, eu não sei como é que vai ser. Talvez eu pegue o Doom, mas é porque preciso ver o Dark Souls, né, brother? Os caras não tem nenhum Google Maps, cara. É fácil, já. É fácil, sim. Quando você morre ou por bobeira ou por não entender onde os caras são. Jogo bem on rails mesmo. Cara, deixa eu ver um negócio. Não... Modo foto é L3 mais R3. Por que não ativa? Ah, sim. Ó, deixa eu mostrar um negócio pra vocês, ó. Esse aqui é o modo foto, né? Que é pra tirar foto do jogo, né? Sempre que ele não permite você mexer, é vídeo. Ó, quando ele permite você... mexer dessa maneira assim, ó, com mais efeito e tal, é que é real time. Nate's right. These towers are at opposite ends of King's Bay. Damn it. If you run into any of those shoreline clowns, you call us, okay? Hey, come on, come on! Okay! Valeu, follow, G. Obrigadão, cara. Come on, Nate. We gotta hurry. Yeah. A gente se separou. Opa, capítulo novo. Porque a gente tem que ter chance. Hidden in plain sight. Alright, there's our tower. You really think all that treasure's gonna be just sitting in the middle of a goddamn market? Oh yeah, that'd be crazy. But we've seen crazy before. That we have. O jogo nem é bonito não, né?
Cara, foi aqui que tem que ficar parado? Não, não é aqui não. Não foi aqui que deu pau na E3, né? É numa próxima tela parecida com essa, né? Cara, olha isso. Esse é o mapa... Opa, passou um mosquito aqui, enorme, velho. Tamanho do mosquito. Ixi, vou deixar ele ali, tô até com medo de tirar ele dali. Ó, o Chen chegou na live e perguntou se você tá aqui. Marina, coisa linda, tá aí? Ele perguntou. Ah, que isso, é meu primo. É meu primo Sakura. É um guaxinim, velho. Tá vendo? Eu tô. Tenho certeza que é um easter egg isso aqui. Tá vendo que ele parece o Rei Julian do Madagascar? Eles estão em Madagascar. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Sully, come on, it's a lemur. Come on, come say hi. That's all right. So cute. Whoa, hey, Sully, look who's back. Rabies, snakes. You know what, after this is over and done with, I'm gonna get a dog. Hey, we come out of this in one piece, I'll buy you the damn. Can I name it Victor? Sure. O que eles falaram? Falou, quando tudo isso acabar, eu vou comprar um cachorro. Ele falou, cara, se a gente sair dessa vida, eu compro o cachorro pra você. Ele falou, posso dar o nome do cachorro de Victor? Que é o nome dele. Ele falou, pode. E aí, Buiu? Buiu, bzzz. Esse que é o Nick Massa, Buiu, bzzz. Oh, man. Algo smells really good. That's right. That smells good. O cara tá fazendo um frango inteiro, velho. Quem que cozinha um frango inteiro assim? Cara, deve ter uns tioneiro Ney aqui. Olha essa motoca. Vamos atender o Assir aqui na live. E aí, Assir? Tá bom, então. Como assim? Você tá com mais de alguém? Você tá com mais alguém? É que eu não. É, sobe aqui, eu não tenho como. A minha garagem tá alugada. Não, mas você já tá na frente ali, né? Ah, sim, mas sobe aí, eu tô. Você tem outro lugar, né? Você já entra no carro, já vai lá pra ver o restaurante. É que eu tô fazendo live, eu tava esperando você fazer um live. Ah, tá beleza, tá você. Tá bom, então. Daí a gente vê o que a gente faz. Daí a gente vê o que a gente faz. Valeu. Tá bom, então. Valeu. Ué. Hey, check it out. That window over there is broken. Hey, Sully. Think we can squeeze through here. Nossa, é assim que é a vida, né? Você tá num lugar assim, você fala, ah, eu vou andar aqui, ó. A altura do negócio. You okay back there? You keep your pace, I'll keep mine. Sobe aqui, ó. Got a great view, right? Ó. Ele não cansa. Porque ele faz muitas atividades físicas ao contrário da gente. Vamos ver o que temos. Uau, esse lugar é muito melhor. Ó, mais um símbolo. É right in the middle of the city. Edward England sigil, just like the map said. So what are we looking for? Good question. Uma das melhores funções desse headset é eu poder desligar o microfone, cara, dando um tossindo em vocês. Muito bom isso. Uma das coisas que eu me preocupo quando eu passar a usar o microfone. Quando eu mudar daqui, eu vou passar a usar o microfone de pedestal. E aí, tag 352BR, velho, tudo certo? Sim, PS4. Uncharted 4 é um jogo exclusivo do PS4, cara. Tá em HD, Jé. Yes, it is.
Dá pra deixar um pouquinho maior, aham. Dá pra deixar maior assim. Aí é difícil. Nossa, só a moeda que ele colocou fez isso. Ih, vai ter puzzle. É puzzle agora. Prestar atenção aqui, galera, que é puzzle. Hey, come on, come on. Okay. Valeu, follow 352. Scorpio, Aquarius, Leo, Taurus. Voicemail. Hey, Sam. Looks like we're at the right tower. Call us. They don't have the best coverage in this city. Well, no reason to wait. Escorpião, Aquário, Leão e Touro. Escorpião, Aquário, Leão e Touro. Ok, mas como assim? É uma escadinha. Eu só não sei para que serve e para onde eu vou, mas parece que é um puzzle interativo. Não é igual aos outros, que é só ficar olhando. Eu vou ter que, de fato, fazer alguma coisa. Ó, tem uns pesos aqui, tá vendo? Talvez eu tenha que colocar os pesos na ordem. Escorpião, Aquário, Leão e Touro. Ele pode pular no peso? Pode. Oh boy. I'll be damned. Check it out, Sully, the clock still works. Yeah, I noticed. Try not to get tangled in those gears up there. You bet. Talvez seja um puzzle mais físico assim, tipo, eu não vou ficar olhando e só colocar uma ordem, vou ter que jogar ele, entendeu? É pra eu poder pular ali no outro peso. Blau. Eu acho que eu vou ter que então, não sei, alguma coisa assim. Tá, se eu voltar aqui. Tem uns pontos ali que a câmera fica fixa. Não dá pra eu olhar, não. Tá, eu tenho que pular aqui. Peraí. Tem ali, ó. Então, acho que eu tenho que pular nesse. Então, mas se eu pular aqui, na direita, o que sobe é o peso da esquerda. Acho que sim. Não sei se é isso. Talvez seja. Amor, atende ali que acho que é o senhor. Eu acho que é isso mesmo. Acho que é só uma questão de velocidade aqui. 352, já te respondo, meu velho. Mas eu não transmito direto do PS4, tá? Eu transmito, eu uso uma placa de captura, capturo o PS4 e transmito pelo PC. Pera aí, amor. Ele tá aqui já, mano. Abre a porta aqui pra ele. Acho que ele nem tentou abrir. Você ok? E agora? Opa, parece que dá pra jogar a cordinha ali. E aí? Passar essa parte que a gente vai. Tudo bem? Sente aqui conosco. Você não viu o Uncharted ao vivo ainda, né? Ainda não, só vi no. Então. Então segura essa teseira aqui. E agora, velho? Oxi! Aqui dentro de casa tá frio também. Aqui tá frio. Aqui tá frio. Não, mas não pega o controle. Ô menino, vai prender os dedos aí. Eita! Acabou a bateria do controle? Ah, peraí. Deixa eu plugar o controle. Noinger, você já viu. Deixa eu ler o que ele tá falando. Você já viu que agora você tem emoticons pra usar, Noinger? Hum? CS, mano, mostra aí pro Noinger. Vamos. Esse é do Gabs, esse Uncharted é da Sony. Ah. Eu tenho que devolver pra Sony depois que eu jogar. Você tem prazo? Tem.
Ah, eu tenho que pular no meio do tempo aqui, eu acho. Subiu o peso. Sou o maior subidor de peso que essa terra já viu. Leo. I dated a Leo once. Você tá chamando helicóptero e tirar antigo, né? Isso, isso. Pera aí. Eu preciso subir na ordem certa. Eu fiz aqui o de leão. Eu tenho que fazer escorpião, mais o escorpião. Tomara que seja tudo aqui, porque eu vou fazer tudo isso de novo pra... Ó, aqui é leão. Tá. Então não é o primeiro. Tem que ser na ordem. Como é que eu vou ali? Como é que eu vou ali? Ah, tem um chãozinho aqui, eu não tinha visto. É só fazer na ordem. Léo, o jogo não foi emprestado pra mim, tá? Ele foi emprestado pro Tecmundo pra fazer a análise do jogo. Vai, Nathan. Sarda já tá fazendo merda. O Tauan é foda, viu? O Tauan fala mesmo que se foda. Escorpião. Você quer escorpião? Escorpião. E aí, Kalius? Neita é. Nossa senhora. Agora ela é aquário. São quatro casas. Aquário é pro... Então, peraí. Então, acho que é aqui, ó. Você viu aqui? Ah, é pra baixo. Aquário. Você é o maior imaginão mesmo, né, Léo? Seu imaginão louco. Sua louca. É, aquário, Camus de aquário. Boa. Vamos fazer na ordem. O primeiro foi escorpião, né? Escorpião é o Shura de Capricórnio. Vamos lá, o Ayoria agora. Vamos lá pegar o Ayoria. Agora é o Ayoria. Mas tá tendo um. Vai, Nathan. Nunca foi lá? Miro, verdade. Morri. Ai, cara, eu acho que é o mesmo esquema aqui. Escorpião é o Miro. Tá certo. Que tem a agulha escarlate. Tá, é leão agora? Não lembro a ordem, vamos lá. Abre o caderno aí. Leão. É um puzzle bem ativo mesmo. Tá dando certo, turminha. Olha o leãozinho assim, ó. O leão fica assim, ó. Pegou um registro do diário. Ah, ele tá arriscando, né? Agora só falta o touro, que era aqui do lado, né? Cadê o touro mesmo? Lembro que o touro era perto. Escorpião ali. Ali, ó. Eu acho que eu vou ter que pegar aquele peso lá. Pra ficar mais... Não. Mas é longe, mano. É longe. Eu vou ter que pegar o peso. Senão o peso... Quem... O designer desse jogo não colocou o peso ali à toa. Acho que foi pra tipo assim... Ah, o jogador... Não morri porque eu sou foda. Foda no box, foda na piroca, foda na sinuca. Então, ó, eu vou ter que pegar aquele peso lá, tá vendo? O cara é o Wolverine, você falou? Aqui, ó. Tô te falando. Aí, rapá, tô falando pra você.
massa seria, sabe? Você fica balançando e ele escorrega, cai, vomita no chão. Vomita no chão? É. Mas se ele caísse, ele não ia vomitar, ele ia... E dá uma vomitada, né? Olhando pra câmera, assim. Aí aparece um minigame que você tem que adivinhar o que ele comeu. Ai, que nojo! Aí dá um zoom assim, né? Você vai com o dedo assim, tipo, separando. E aí, Dantas, tá nervosinho, amiguinho? Porque, cuidado aí com esse palavreado aí, cara. É uma referência do Hermes e Renato isso, galera. Sou foda no box, foda na sinuca, foda na piroca, foda! Não, esse é do... Não é do Treta de Hong Kong, não lembro agora. É Tela Clara, aham. Tá. Entendi, na verdade, a gente tava conversando aqui. Pra variar nas lives do jogo. A gente podia ter uma cidade no Brasil chamada Cidade do Baixinho. Daí tem uma companhia de. Opa! Acho que pegar naquela alavanca lá. Ah, não consigo, né, cara? Nossa, o cara pega com a mão só mesmo. A mão sinistra, viu? Não vi, deixa eu ver. Ah, agora já foi, não. Ah, acho que dá pra pendurar de novo. A mão direita dele. Ficou torta. Ah, agora tá certinha, mas ela ficou torta, ficou. É. Bugou, ficou doidão? Ficou de um jeito que não tem como fazer. Uf. Acho que ele tem um. Acho que tem um ponto solto. Go. Ah, é maratona. Sabe aquele esquilo legal? Aham, só um esquilo. Acho que é aqui, né? Cara, ó, mostrar um negócio pra vocês, galera. Pra quem já viu os documentários da Naughty Dog, ó. Questão de design de videogame, né? Você viu que eu cheguei aqui, ó. Por que diabos tem um pano vermelho, cara, nessa janela? Ó, não tem um pano vermelho em lugar nenhum. Os caras, tipo, a Naughty Dog, ela tem essa pira de guiar o jogador através das cores, assim. Todas as telas da Naughty Dog, ele vai ter, por exemplo, assim, aqui vai ser mais sombreado, tá vendo? Que claramente aqui é mais escuro. Daí tem duas indicações de onde eu tenho que ir. Tanto essa luz aqui do sol que tá vindo lá de fora, quanto a faixa vermelha. Nossa, tesão. Olha o tamanho da draw distance do jogo, velho. Será que vai ser mais de agora fora? Acho que vai. O que eu tenho que fazer aqui? Você tem que arrumar um relógio pra colocar meio dia pras quatro. Medir para as quatro? Acho que eu vim errado. Peraí, eu posso descer ali? Não posso. Ah, tá. Não é. Eu achei que eu ia ter que mexer no ponteiro. Ué, velho. O Noenger falou, a missão do cara é ajustar a igreja por horário de verão. Como é que eu abaixo o ponteiro? Ótimo. Eu acho que eu tenho que mexer nos ponteiros, que ele não consegue subir no outro. Você não consegue colar no jeito abaixo? Os quadradinhos embaixo? Eu não vi, peraí. Olha lá, você consegue colar naquele que tá mais longe? Pra dar a volta? Mas não dá, ele não alcança, ó. Eu vou ter que mexer lá dentro, eu acho, pra fazer aquele ponteiro vir... 10 e 15. Vir pra cá e fazer meio dia pras 4. Porque daí ele vai subir de um ponteiro pro outro. Léo, eu concordo contigo, mas Uncharted tem essa pira, né? Olha lá, velho. Opa. Peraí, eu consigo mexer os dois ponteiros? Mas ele tá mexendo os dois ponteiros ao mesmo tempo, né? Olha lá, meio dia pras quatro agora. Olha uma pomba aqui, ó. Pru, otário. Nossa, que pomba louca! Nossa, tem que alinhar mesmo. Isso aí é frescura, né? Porque tem várias outras partes do jogo que não... Eu acho que nem tá suave. Que não precisa alinhar. Ele... Clone.
Opa, ali tá bom. Ah, o Metal Gear? Não, ele não toma banho. Não, não. O Snake toma banho, o Nathan não. 82%. Cara, vai lá, velho. Vai, pula isso. Aí. Caminho sem volta. Nossa, que relógio louco. Agora como é que os caras vão saber a hora? Como é que os caras vão saber a hora, né? Ai, meu Deus. De onde surgiu essa corda? Robin. Robin. Ele anda com a corda o tempo todo. E se ele tinha usado a corda antes, então? Eu usei a corda várias vezes no jogo. Você é tipo Bird. É que quando é videogame, você só usa o item na hora que precisa, não é igual a vida real. Ó, o Léo falou aqui, Snake, depois de 1000 anos, aí é o Nathan. Olha, eu vou falar pra você que pra algumas coisas o Nathan... É, o Snake não só aparece. O Snake é isso aí, cara, o Snake não é lagartixa, não. Como é que é aquela... Como é que era aquela música? O Lex Luthor, ele faz a barba, né? É, eu não tenho dinheiro pra fazer isso. Ah, o Anoinger falou que é porque é uma corda específica que ele comprou na Leroy Merlin pra subir em ladeiras. Cara, tinha uma engrenagem que eu podia ter mexido lá, mas eu não mexi, eu saí subindo, né? Não sei. Sei que eu subi aqui em riba. É porque vai ter que ir lá no topo da torre, aí de lá ele pula e cai numa carroça cheia de feno. É, não, aí cai na carroça e fica escondido os bandidos. Cara, isso aqui tá muito Dark Souls, cara. Era lá embaixo mesmo, aqui era só pra pegar o tesouro. Tesouro, aqui. Adaga com punho de marfim. É só pra isso então aqui. Mas aqui eu posso cair, ó, pra pegar um. Vou pegar um set de Pyromancer aqui, ó. Olha que Dark Souls isso aqui, cara. Eu acho que era só pra isso. Ah, mentira. O Renato, sou Nathan Drake. Ok, Sully, I made it! Ah, pendureta. Mussum na pendureta. Nossa senhora. Agora ele vai fazer a inteligentíssima ideia que se fosse no mundo real, que eu duvido que alguém consiga ficar ali depois do impacto que vai dar de áudio do... Tem que pular ali, ó. Porque eu tenho que tocar o sino pequenino, o sino de Belém. Que já nasceu Deus menino. Ai, Nathan, sua louca. Ah, é só segurar pra riba aqui. Você não tem que fazer pra trás e pra frente. Vai que vai. Tesão, né, cara? Ai. Esse é o Lauro Croft. Anoinger, tenho novidade pra você, Anoinger. Pra você e pra todo mundo que curte Street. É digital. Church Rider. É lógico que ia ter um... Aí, aí. Só. Ué? Mas e a porta? É aqui mesmo? Eu achei que a gente ia pela porta e ali era só pro. Sabe quando você acha que ali é o caminho alternativo e na verdade era o caminho certo? Essa é aquela torre que você chega quando, na demonstração que fizeram lá? Isso. O cara desce barranco de carro, tudo.
Ah, o barranco de carro eu já passei. Então, essa é a torre. Essa, isso, que eles estão olhando e indo pra torre. Né? É essa torre. Uma das torres, são 12 torres. Como é que será que eles conversam? Vamos lá destruir tudo aquele negócio lá? É isso aí. Olha, Gé, até agora eu tô concordando também. Eu tô gostando muito do Uncharted 4. Mas eu ainda tô achando o Tomb Raider melhor. Mas assim, como experiência guiada e cinematográfica, aí não tem nem o que falar, né? O Uncharted 4 ganha. Mas como experiência de jogo, o Tomb Raider é mais divertido. Você já é o Tomb Raider 2 já? O Rise of the Tomb Raider não. Como eu não tenho Xbox One nem PC que roda, vou ter que esperar novembro pra jogar do PS4. Exatamente, Anoinger. Avery, Thomas Steele, parceiros do crime. Seria muito legal se eles fizessem um crossover entre Uncharted 4 e... Ia ser muito legal, cara, se as empresas chegassem numa parceria e... Você quer o seu hipster? Careca de Barbie hipster? Aqui, ó. O meu é parecido, só que ele é... Ou é aqui mesmo. Acho que é puzzle, hein? Ai, Founders. Jogadores do quê? There are Avery and two sigils. It's a little different. They turn. Which way are they supposed to go? Nossa, mas não tem dica nenhuma. Faca na caveira, verdade, cara. Aí sim, hein, Menomo? Cara, ele não tem dica nenhuma do que eu tenho que fazer. Eu não sei. Tô vendo. A gente tem que alinhar aqui, ó. Completar uma, completar a outra. Aí. Valeu, Acir. Agora que eu vi o Anoinger mandou também. Valeu, Anoinger. Yeah, just a second. More pirate symbols. Baldridge and Bonnie and Christopher Condon. Isso aí são os brasões dos piratas famosos da história do Uncharted. Né? Mas agora não tem. Cadê o estrelinho? Ó, oh, o Satanás ali. Agora é a Mariquinha. Você sabe cozinhar mandioca. O que é astigmatismo? O que é direito? Pergunta se vocês sabem descascar uma mandioca. É sério. Tem técnica para descascar uma mandioca. Minha mãe não deixou fazer. É uma parte do mundo. Tá vendo? O que é uma aberração geométrica de um sistema óptico? Que a imagem de um ponto é igual a dois pequenos segmentos de reta perpendiculares que se formam a distância diferente do sistema. É isso, cara. Ué, e aí, vem? Tudo de ponta cabeça, porque é do Saci. Variou tudo. Defeito óptico resultante de uma curvatura desigual. Cadê a Sir? Mais raramente do cristalino ou do globo ocular como um todo. É mesmo? Cara, vamos deixar tudo reto. Vamos ver se é igualzinho. Ah, dá pra sair. Ah, eles vão pegar ainda. Não é pra resolver ali. Ele vai pegar a dica ainda. Ele vai descobrir qual é o motivo dessa treta toda. Qual é o motivo dessa treta toda? Só que eu vejo um pouquinho bastante, tem que fazer força, sabe? É uma condição na qual o olho não foca a luz uniformemente sobre a retina, o tecido sensível à luz da parte trás do olho. É, ele fica forte foco mesmo. Ah! Eu estava certo, Baldridge, Bonnie e Condon. Que bonito. Blended. Por que eles estão aqui no primeiro lugar? Vamos ver. Bonnie era um redhead. Conseguiu terminar? Consegui.
Como assim, Anoinger? Aqui. Look at these stars. They're just like the ones on the Avery and two sigils in the other room. Right. Dá uma olhada aqui. O pessoal gravava, você foi editando? Não, não, é, tipo, que massa, Noinger, online? Tá, ele anotou ali agora as caixinhas. Ah, that's right. Content went by Billy One Hand. Guess he had one made. Here's another one of those star patterns. Yeah, but this one's different than that first one. Oh yeah. Good catch. Thank you. See, I'm not just a pretty face. Wow, that mustache. It's almost as impressive as yours. It's all right. Bigodeira louca, hein? Parabéns aí, Anoinger. It's Avery and two sigils. The stars on those lined up, remember? These line up too. Ele tá comigo o tempo todo. Não, volta, vira a página, doido. Pera aí, já te mostro, tá carregando aqui. Já assim que a gente parar aqui eu te mostro. Então, mas ficou aquela uma lá, né? Ah, será que é isso? Eu não acho que é isso, mas vamos lá testar. Chifre do capeta para a esquerda e os outros dois bichos para baixo. Eu acho que não é isso, mas tudo bem. É isso mesmo. Eu enquanto vocês conversavam aí. Não, esse jogo roda 30. No multiplayer ele roda 60. Não, I'm not stuck. Give me your phone. What? You're gonna phone a friend? Close. Text a brother. É um Sony, né? É um Xperia. Ah, é verdade. Não faria muito sentido ter um Sony, né? Tá, agora eu vou pegar os registros dos próximos piratas aqui. You know, these are actually some nice paintings. If we don't find the treasure, maybe we could sell them to a museum. Let's find those star patterns. Okay, just saying. Hey, Sully, give me a hand. Tamanho do quadro. Thanks. É o Frank Zappa, velho. Segundo o Astir aqui. Who the hell cares? Well, I care. God, look at Farrell's face. Looks like he'd rather be anywhere else. Nuh-uh. Será que tem o quadrado nos outros aqui? William Mays. American? Yeah, from Rhode Island. Just like Thomas too. Fala, Gé, a doação fica ali ali embaixo na. Valeu, Acir. Se você olhar aí embaixo na descrição do meu canal, tem todas as informações do canal, inclusive como fazer a doação, cara. Here we go. Muito obrigado por perguntar, por se interessar. Por ser essa pessoa maravilhinda. Oh, por que meu controle tá vibrando? O controle tá vibrando nervosamente. No, not yet, but I got a mechanism to solve here. I'll let you know. Ah, o irmão dele tinha conhecimento mais dessas insígnias do que... Daí, ó, ele já anotou quem é cada um dos... Michael Myers, né? Michael Myers. Hey, Richard Want. He was the captain of the Dolphin. A
Looks like he and Baldridge were in a best wig competition. Ó, o irmão dele tinha conhecimento mais dessas insígnias do que... Daí, ó, ele já anotou quem é cada um dos... Michael Myers. A peruca do cara, velho. Parece vários canelone. Gordo só pensa em comida, né? Cadê o quadrado? Também tô. Cadê o quadrado desse? Aí, embaixo, do lado da espada. Direita da espada. Olha ali, velho. Vamos lá. Eu sei que tem mais uma sala, porque tem um grande easter egg nessa tela aqui que eu já vi na net. Vamos lá alinhar as paradas. Alinhou ali? Acho que alinhou, né? Como que está o pano healing? E aí, Monclar? Tudo certo, velho? Seja bem-vindo aí, Monclar. Ah, eu não peguei o papel. Eu consigo ver o papel? Consigo. Uau, bom design. Esse é um bom design. Peixe preto para cima, chifre do Satã para esquerda e mão black metal para direita. Então, peixe preto para cima, né? Satã para esquerda e mão do black metal... Não é isso. Eu não acredito, você tá jogando o último online, velho. Caralho. Peixe preto pra cima. Eu coloquei o peixe preto pra cima? Peixe preto, coloquei. Então tá certo, mas não tá mais. Shift pra esquerda e mão do black metal pra direita. Então eu fiz errado, né? Como que é o bagulho? Pera aí, só vira a mão do black metal de novo pra esquerda. Só pra cima. Aí. Os desenhos. Não é. Que massa, Noinger. Oh, caralho. Ajudar o peixe. O peixe parece que tá certo, né, velho? Então, é não, que assim, vira de novo, volta lá. O que não dá pra entender é o pra cima, né? Mas se eles batem... Coloca o shift pra baixo agora. Se pá, isso aí mesmo. Aí. Um, dois, três. Ah, tem que alinhar o outro agora. Ajudar o... Tá vendo seus risquinhos lá? Tô. Então, tem que deixar um alinhado com o outro. Aqui não tá alinhado, né? Não. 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 Então tá errado. Essa parte de baixo do tridente alinhada com a parte da direita. Ó, o que tá embaixo do primeiro e segundo desenho são três coisinhas, será que se viraram, não viram? Esse foi o primeiro texto. Ah. Deu certo. Não, na verdade, eu tava pensando todas, eu pensei alinhando aqui, ó. Nenhuma eu pensei alinhando embaixo. Deixa eu pensar alinhando embaixo. Não, mas não falei alinhando embaixo, queria pra virar o desenho mesmo e alinhar a lateral. É o que eu tava tentando fazer. Ó, tipo... Oi. Ah, é que tem que despedir o peixe pra fazer assado. Aí as mãos comem. Ah. Alinhou. Já tá alinhado. Olha, é possível mesmo que seja esse. Peixe preto pra esquerda, chifre pra esquerda, black metal ponto cabeça. Peixe preto pra esquerda, chifre pra esquerda, black metal ponto cabeça. Não é. Quando dá certo, ele vai de primeira. Negócio... Só dá um papelzinho bem encostado no outro, assim, pra poder testar. Não, mas não tá igual também. Peixe, não tá igual, não tá igual. O peixe e o tridente não tá igual mesmo. Não, mas vira o peixe. Vira o peixe mais uma vez. E daí fica. Só aí, que tem um negocinho mais embaixo, ó. O peixe pra cima. Ah, é, e tem o parte de baixo também, né? Tá certinho.
Aê, Brasil! Tapejara é foda, Paraná, Brasil. Tapejara é foda. I do. I just want to make sure Sam Nossa, knows. Yeah, because he likes to feel useful. That's all. Aí tem mais um aqui, ó. Galera, acho que é nessa tela aqui que tem um puta easter egg e uma homenagem aos jogos da Disney. É aqui mesmo, ó. Quem é esse pirata aqui? É o Guy Brushwood do Monkey Island. Ilha dos Macacos. Da Disney. Não conhece? É filme? É um dos jogos mais famosos de adventure game da história. Ah, não. Que o Arthur gosta do 4 lá. Ah, eu tenho que mandar mensagem pro meu irmão lá. Ah, eu já mandei, né? Então agora eu posso tentar adivinhar. Aqui não tá o nome dos caras, né? Esse cara que tá com você? Esse cara que tá aqui é o Sully. É o parceiro desde criancinha do Nathan nos outros jogos. Não, o meu irmão foi pro outro lado. Ah, cadê o Anoinger? Aí, ó. Falou em último online? Ó o maluco jogando de alabarda aqui, ó. Será que é de platina? Pra dar dano full? Olha essa alabarda, velho. Como é que eu faço, meu irmão? Manda mensagem. Edward England. Edward England. Cadê os quadradinhos? Huh. Yazid al-Basra. Yazid al-Basra. Indian. Close. Muggle. Wait, aren't the Muggles the ones Avery robbed? Honor among thieves. Esse aqui é o Java. Yeah, like that's ever the case. Huh. No name. This guy's get-up looks Moorish. I recognize this guy. Looks a lot younger than the other. Olha lá, parece bem mais novo que os outros piratas. Hmm. Cadê o... A marca da... Aqui? Como é que eu faço, meu irmão? O segredo do fotógrafo ainda não foi revelado. Ali, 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 ali. Found the stars. Opa, chegou mensagem no celular. Left to right, Edward England, Tariq Bin Malik. Ó, I've never seen the Monkey City before. Ele é uma homenagem ao Monkey Island, tá ligado? Galera que conhece o jogo aí, Monkey Island, eles fizeram uma homenagem aqui. Da esquerda pra direita, Edward England, Tariq Bin Malik, Yazid al-Basra, e ele falou que nunca viu o... Tá, um eu peguei, né? Cadê? Não teve um que eu anotei? Ah, tá ali em cima, ó. Tem o... A interrogação. Ué, mas como é que... Ah, porque eu já peguei. Ah, você tem que aumentar bem, então. Vamos achar o quadrado. E aí, Ardrak, tudo certo, velho? Seja bem-vindo. Ah, você tá, né? Eu quero jogar de terra, mas eu tenho 4 lá, 5 eu não comprei ainda, mas... 5 legal, cara. Não sei, é muito tempo. Cadê o quadrado, gente? Eu tô tentando terminar o Metal Gear 5 lá, pra fazer 100%. Vamos ver se eu acho outro aqui. Já zerei o jogo, né? Tá aqui. Eu tenho que pegar os padrões também pra poder calcular, fazer de novo os desenhos. Essa é a última. Ó, peguei ali do peso. Vem cá, tem mais um. Esse aqui eu peguei na bolsa. Esse aqui eu não peguei, cara. Será que tá na roupa dele, na barba? No zóio dele. Esse cara parece um ator da Globo que tava fazendo uma novela das 8 horas. Aqui, ó. Aqui, ó. Porque dá pra ver o desenho ali, ó. Cadê? Aqui, ó. Ó, bem onde eu parei o quadrado, tem um quadrado. That's three. Um pouquinho mais caro o quadradinho. Bem na ponta. Aí só faltou o primeiro. Tá bem escondido. Só falta esse. Os outros eu peguei todos. Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Deve estar na roupa aqui. Ali, ó, gente, sobe, no braço aqui, ó. Ali, ó. And four.
Pai, não tava aqui antes esse negócio. Eu também acho que não tava, não. Também acho que não tava. Vocês sabem se tava, galera? Peguei todos? Alright, I got the names of two of them. We should still be able to figure this out. Pai, o que tem esses dois em cima ali? Então, ele falou que não sabe. Ah, eu tenho que... Puta, eu tenho que adivinhar daí? Puta, é isso mesmo. Ah, não, mas... Eu vou ter que trazer e saber qual que é agora. Nossa. Mas o macaquinho é o... Mas como assim? O macaquinho é o... É o Guy Brushwood. Ó, esse aqui tá certo. Saci com Saci. Esse aqui tá certo. Era só eu ter visto qual que era o último, cara. Então, mas peraí, cadê a mensagem do meu irmão? Como é que eu vejo a mensagem do meu irmão? Deixa eu pegar o celular pra ver. Eu acho que eu peguei esse primeiro. E aí, Xteu? Vamos chutar que seja assim. Eu acho que é isso. 1, 2, 3, tá vendo embaixo? 1, 2, 3. Ó, vamos tentar fazer por baixo. Ah, não... Não vai ser por baixo nunca. Não, nunca, não vai ser por baixo nunca. É, então beleza, então vamos lá. Ó, 1, 2, 3, 4 ali, ó. Ó, assim, deixa assim. Isso. E vira pra esquerda. Isso. Opa, foi muito. 1, 2, 3, 4 ali. XT ou XMEU, boa. 1, 2, 3. E aqui vai ter 4. Ah, não tem. Tem? Embaixo, tem. Embaixo. Ah, não é. É sim. Foi. Não, volta, volta. Não bate, não vai bater certo. Ó. Não. Porque não tá. Ah, então... Não tá na mesma altura. Mas... Tá torto o papel aí, ó. Bota alinhado. Dá pra alinhar o papel? Aí, tá certo mesmo. Vamos lá ver, vamos testar. Naquela hora você colocou um encostado no outro certinho ainda. Dá pra você mexer. Dark Souls, Dark Souls, Dark Souls. Ó. Opa! Não pulina. Vamos lá. É, ponta cabeça. Ah, é, na verdade é mais fácil fazer assim, ó. 2, 2, 1, 1. Acho que dá certo. Ah, não dá pra ver o bagulho. Não tem. De ponta cabeça. O tigre aqui? Sim? Isso, sim. O segundo é pra esquerda. Sim? Tetinha. Tetinha. É, os puzzles não são... Eu demorei mais um... Valeu, follow... Ah, o Nolan, o Bárbaro, cara. E aí, Nolan? Tudo certo, cara? Valeu, follow. Vou mandar pro irmão dele. Pro irmão dele é o bicho. Tá mandando por WhatsApp? Tá mandando por um sistema da Sony. Pelo... Dentro do aplicativo do PlayStation. Porque os dois têm PlayStation 4. Pode usar coisa da Sony. Isso, estão fazendo remote sharing ainda. O cara é bom demais. Avery's recruits wouldn't have had smartphones, obviously. Obviously. Esse é o jeito de tirar xerox das antigas. É ou não é, Brasil? Voila. É o nome da mulher. Olha o rosto, cara. Ah, gosto muito de batata. Em português. Pro... Você gosta mais de batata ou mais de estudar? Mais de estudar. Oh, e mais de batata. Nate. Why didn't I see this before? Jesus, enough of the beautiful mind shit. What the hell are you talking just, about? Hang on. Sam, did you get the photos? Here I am, calling what I thought was Sullivan's phone, and look who picks up.
again, Nate. Hey, Rafe. Been a long time. How did you get this number? Sullivan leave it on a cocktail napkin? I wish. That only would have cost me a few shots of rum, right? No, no, I had to pay top dollar. Parece que não. Parece que ele realmente ligou. Foi bem aquele esquema que ele falou. On this whole Avery thing. I hear the competition's fierce. Yeah, you pulled off some clever moves there. But in the end, all that matters is who gets to Avery's treasure first. Well, that sounds like a bet. Hey, Nate, you know I'm always game, but my partner, well, she prefers to mitigate unnecessary risks. Wow. Rafe Adler, taking orders from somebody else. Oh, how times have changed. Look, Nate, I'm gonna make you a one-time offer here. You drop everything. Go home, live your life. And I'm willing to forgive and forget. For old time's sake. As tempting as that sounds, Rafe. I gotta say, I'm not normally the kind of guy who likes to quit while he's ahead. Okay. Rodeus quo licentia, for God and liberty. These are nice pictures, Nate. Good composition. You hacked our phones. You stole my cross. Listen, Nate. Ó, a própria Sony mostrando que os telefones deles são hackeáveis. You'll accept my offer. Listen, as nice as it's been to catch up with you, I really got to take this call, so... Nate, one more thing. Nate! What? You do realize that your phones are equipped with GPS, right? I'll see you soon, buddy. Shit. Let me guess. Goons with guns on their way here now. Sam, for God and liberty. Nathan, do you understand what this means? Sam, listen to me. Get off the streets right now and destroy your phone. What's going on? Rafe knows where we are. You gotta find someplace to hide. Sam? Sam! Damn it. Hey! Mas os caras estão rastreando a parada, né? Desliga o telefone. Olha lá o Léo falando, hackeou a PSN, não tem novidade nenhuma. É, a Sony mostra o próprio telefone e hackeia o próprio telefone na história. Nossa, cara. Tá valendo, né? Nossa, qualquer pessoa em você conseguir desligar o telefone. Nossa, como eles pegam no pau gostoso. Sully. Essa foi a cena da E3, né? Então, essa cena que eu tava falando. É aqui, é. Aquela torre lá que achei que você tivesse. Acho que é aqui, ó. Se deixar o controle parado 30 segundos, tem um troféu. É aqui. Foi aqui. Foi aqui que deu pau na E3, né? É, foi. Vamos ver, ó. Tem um troféu pra homenagear o bug que deu na E3. Sério? Aham, se deixar o controle parado. Vamos ver se é aqui, galera. Deixa o controle parado um tempo. Vou até aproveitar pra ler os comentários aqui. Léo, aí, E3. Tinha mandado um e-mail. Como é que o cara hackeou o celular desse jeito? Foi o que me falaram, né? Que tinha esse troféu aqui. Vamos ver se é verdade. Lá aqui, como você não lembra? Foi isso. Eles foram jogar e bem nessa cena ficou parado. Mas o controle deu pau? Eu não sei o que aconteceu. Acho que o jogo travou. Porque eles reiniciaram e daí... Tipo, eles reiniciaram... Olha lá. Troféu. Mandaram muito bem, cara. Fizeram uma homenagem ao próprio bug deles aqui, ó. Troféu escondido ultra raro. 0,1%. Será que ele não carregou ainda o troféu? Mas se você se mexer e ficar parado de novo, você pega ainda ou não pode? Aqui, ó, a estátua. Logo antes da perseguição, fique totalmente parado por 30 segundos. Falha na demonstração no palco. Massa, né? Mas se você andar um pouquinho, você já não pega mais. Não. Ah, não sei, não sei. Vamos almoçar? Eu continuo o jogo depois? Vambora? Galera, muito obrigado pela companhia aí. A gente não almoçou ainda. Começamos a live aqui esperando o Assir chegar pra gente ir. Termino com esse troféu, que se não me engano foi o Léo que falou na live passada que tinha esse troféu aqui, não tenho certeza. Muito boa tarde para todos vocês aí, talvez, não tenho certeza, talvez eu entre de novo ainda hoje, não sei. Mas amanhã, com certeza, à noite, eu volto aqui com Uncharted, porque precisamos terminar o jogo, né? Eu acho que ainda deve ter mais umas 6, 8 horas de gameplay ainda, mais ou menos. Beleza? Uma boa tarde para todo mundo, e como não tá à noite, eu não posso chamar o... Não posso chamar o Robocop, né? Ou posso chamar o Robocop? Acho que eu posso chamar o Robocop, né? Thank you for your cooperation. Good night. Thank you for your cooperation. Good night.